Oi, pessoal! Hoje a gente vai fazer um vídeo muito legal com as 4 gerações. Uma slime de 4 gerações. Hoje então veio aqui eu, né, a mãe da Laura, a Paula. Como sempre, ela aparecendo. E duas aqui que nunca apareceram. A minha bisa e a minha avó. Se apresenta aí, pessoal. Eu sou a avó da Laura. A Vera. Vera. E minha mãe da Paula. E aqui a dona? Nadir. Como é que é teu nome, Bisa? Lá, Bisa, fala lá, pessoal. Qual é o nome? Meu nome é Meu nome é Nadir. É a Nadir, é a Bisa Nadir. Gente, dá oi! Então, eu vou explicar pra vocês o que vai ser o vídeo. A gente vai fazer uma batalha de slime. Vai ter time, eu e a Bisa, e a minha mãe e a minha avó. E eu e a Bisa, como somos um time, a gente vai tentar fazer melhor que o delas. Elas vão tentar fazer melhor que a gente, é slime. E a gente, né, eu já sei fazer slime, a Laura também sabe. Então a só gente que... vai ajudar elas. É, e elas nunca fizeram, né? A avó e a Bisa nunca fizeram slime. Então, Será que vai dar certo? Então a gente E a vai bicha se ajudar esquece elas. de tudo. A gente tentou, de tudo. a gente tentou falar pra Bisa qual era o passo a passo da slime, a Bisa já esqueceu. Ainda bem que a Laura tá Antes de junto. fazer o vídeo, a gente falou as ordens das coisas, tipo, primeiro é cola, depois é corante, depois pode colocar glitter, enfeite, depois é ativador, depois fica pronto. A gente falou, só que como ela esquece tudo, ela já esqueceu, ó. Ainda bem que vai ter a gente do lado pra ajudar, né, Laura? Mas então bora começar a escolher as colas da nossa slime. Vamos começar então. Cada Sim, dupla pode escolher a cor que vocês quiser, viram que né? tem aqui cheio. Amarelo, não esquece. A Bisa quer fazer a amarela. A Bisa tá falando que ela quer cor amarela. Tá. Então a gente vai falar amarela Então e tá. vai escolher. Então pega a amarela aí, porque tem que ter amarela pra Bisa. eu vou colocar o branco e o amarelo. Eu vou querer... Não, tu vai querer não. Tu vai... Amarelo. Bora começar. A gente vai acertando aqui. Rosa. Pega ali o rosa. Tá, vamos misturar o rosa com o verde, vamos ver o que vai Não tá dar. saindo nada aí. Cada um bota um pouco de cola. Ó, bota aí a tua cola rosa. Que essa coisa ali, ó. Ih, será que tem cola nessa de vocês aí? Tem. Mas é Só que difícil. ela tem que bater bastante, que daí ela sai. Quanto que for? Ah, bota. Não tá saindo? Não? Quer ajuda aí, Laura? Foi. Ah, agora tá saindo da Laura já. Mas bota mais um pouco, fazer uma slime não tão pequena. Tá bom. E tanto? Barbaridade. Tá, Vamos misturar a nossa. Amarelo. Olha. eu botei de Barbaridade, que tanta coisa. É tanta coisa aí, ó. Desculpa, Bisa. Vai virar cola na Bisa aí? Tá, eu acho que a gente já vai escolher um corante, né? Eita, mas aquela lá tá ficando bem bonita, hein? A nossa, olha que cor estranha. Olha aqui a cor da nossa. Mas pelo menos tá bonita, parece que tá com brilho, assim. Pois é, ficou uma Cadê cor a meio colher? alaranjada, Cadê a né? colher? Vocês. Vamos botar mais cola ou esse tamanho tá bom? O que Não, tu acho que tá acha? bem pequenininha. Então Vamos botar eu mais. acho que a gente já pode escolher um corante, né? E eu acho que tá muito claro esse amarelo. A gente podia botar um pouquinho de corante pra ficar mais Tu bota muito. brilhoso. Bota muito aqui. É só um pouquinho. Bota um corante aí. Tá bem pouquinho. Olha a mistura aqui. O que tu acha? Botamos mais cola ou assim tá bom? O que a cola vai fazer aqui? Vai dar cor? Que tu quer botar corante? Então tem que ser corante. Não, é porque essa cola ela é transparente, aí pode usar ela dessa cor que tá. Verdade. Ou dá pra botar o corante pra ficar uma cor mais forte. O que tu acha? Vamos deixar assim ou vamos botar corante? Deixa assim.
Eu vou pegar Não, um vamos botar o guardanapo Vamos botar... pra minha mão. Bota o corante. E pra mesa Não, é só pra também. cor o corante. Tá bom pegar esse. Deus. Pode ser. Cuida aí os dedos. Esses corantes tudo melecado. E eu acho que a gente pode botar... Eu queria botar um pouquinho de verde. Então eu acho que eu vou botar um pouquinho de azul. Ixi, tá difícil. Deu. Tá bom. Mistura aí. Ai, Deus. Mistura bem. É sagu, amor, tem que comer. Parece sagu. Não, você não vai comer. Não é sagu. Um sagu verde. A nossa slime vai ser de sagu. É um sagu diferente. E, gente, a gente pode dar nome pras slimes. A nossa vai ser sagu. Sagu verde. Ah, meu Deus do céu. Eu vou botar essas bolinhas arco-íris. Quer botar? Parece aqui. E aqui de decoração, tá bom? Ou tu quer botar mais alguma decoração? Meu Deus. Sagu é assim. Chega. Sagu é assim? Chega, amor. Vamos botar. Mas Tá bom? assim, Tá bom, sim. Coloca agora eu vou pega ver aquele o lá que é o item. ativador. Esse grande. Vamos aí. botar umas estrelinhas. Daí aqui coloca umas gotinhas. Bota umas 3 gotas. E a gente mexe pra ver como é que vai ficar. Tá bom. Pode botar mais. Pode botar. Deu? Tá bom. Daí agora. Meu sagu. É esse? O teu sagu verde aí. Olha essa boa. Vai dar Esse problema. pedaço. Eu acho que não. Vou botar aqui. Bota. Botar mais um pouquinho de creme pra ela ficar. Não ficar grudando nos dedos. Eu vou botar aqui dentro. Ah, baú. Tá bonito? Vou botar aqui. Olha, o da Bisa tá parecendo um Mostra pra eles bolinho. lá, eu dou assim, ó. Mostra pra eles lá. Ai. Olha aí. Tá bem, olha delas não tá nem grudando nos dedos. Não, tá bem. Bisa, agora mexe nessa aqui. ai, daí. ai, Tu melhora esses slimes. Tu melhora esses slimes. Eu acho que... Ai. Ó. Ah, então é esse teu truque. Não mostra pra elas. Ah, o truque. Deixa eu ver o truque da Bisa que eu quero te fazer boa dela, que nem a dela. Que a dela ficou, ó, nem cola nos dedos. E eu tô aqui tendo que limpar a mão da vó Vera. Tá toda colada. Tá bonito, Rita? Tá bem bonita. Olha, gente, a baú. Tá, mas eu também sei fazer. Dá metade aí. Dá metade aí. Ela botou na roupa dela, né? Ó, Foi amiga. sem querer, Adam. Olha aqui. E a sagu, como ficou? A baú não tá pronta. Eu acho A que- baú não tá pronta. Eu acho que no teste de qualidade nossa slime foi bem. É, ó. A gente pode puxar, ela não demora tanto pra quebrar. É? Tá mais ou O que tu menos. acha? A minha não demora Hoje eu muito vou pra dar uma quebrar. Pra quebrar, a minha não demora. Não? Mas a tua acho que ficou com uma consistência melhor que a nossa. Ela ficou mais molinha assim, eu acho, né? Será que a gente tem que botar aqui Quem pra que vai? melhorar? Quem? Eu acho que a gente tem que botar mais um creminho. Deixa eu ver Vamos botar mais um essa pouco de creme. Luiz. Mais Tá quem? bom, agora Dá mais uma bora colocada, apresentar. Peraí, que a gente quer dar uma melhorada nela. Peraí. Mais um pouquinho. E eu acho que a gente também pode melhorar mais o Você é nosso. profissional. Tá, mas vamos lá. Tá, então. Pessoal, deixa eu ir mostrando enquanto ela vai juntando as duas slimes. Deixa eu mostrar pra vocês. Bota mais, ó. A Não slime bota mais. Vai Não piorar. Sagu! Não, A slime não, da Laura tá não. pronta, mas ela não quer terminar, eu acho. É. Olha aqui a slime Sagu, pessoal, pra vocês verem. Olha que linda. A gente Ai, escolheu ai. esse nome Tá porque muito bonito. ela parece as Olha aí, bolinhas de olha que sagu linda nela, as essa bolinhas bolinha. E a brancas. nossa Ó. Perfeita. Olha só que bonito ali. E a nossa... Olha que lindo. Não, e olha. Deixa a gente cara. falar. Não. E o nome
Você Aí sabe é, por que a agora- gente escolheu aba-íris? Porque é uma mistura de abacate com arco-íris. Porque abacate tá parecido bem. Essa cor, né? De Esse abacate. aí não vai ficar que nem dela aí. E também esse aqui que tá As bolinhas as coloridas. bolinhas coloridas. Que parece um arco-íris. Então por isso que é aba-íris. Então abram aí a slime de vocês, assim que nem a gente fez, pro pessoal ver Assim, como né? ficou. Puxa, Assim, ó, puxa faz. embaixo, Bisa. Ajuda, só. Bisa, ajuda. Que bonito ela, hein? Faz aí também. Ó, puxem a de vocês pra mostrar. Essa aqui então É a nossa é a nossa slime, a Sagu. Contra Agora, a Aba-Íris. E aí, pessoal, qual que vocês acharam mais bonita? foto de capa. No final, as duas Olha, equipes linda, conseguiram fazer uma olha só, slime maravilhosa. Tudo derrubou tudo, aí estragou O que tudo. vocês acharam? Então a gente pode ver como é que tá de vocês, daí vocês veem como é que é a nossa. Pode, vamos trocar. trocar. Pra vocês verem, fazer o teste. De vocês tá melhor Ah, mas que a dela nossa. ficou boa, hein? Só ela ficou meio bem macia de mexer, só ficou meio quebradíssima. Sei, ficou. Mas ela ficou bem boa de mexer. Eu gostei mais da de vocês. Vamos tentar abrir pra Isso ver. aí, ficou bem Gostei. É? Gostei dessa consistência. Ó. Olha a Aba-Íris, Olha, que bonita. olha, Ah, pega já tá ali. quebrando, mas ó, tá bonita. Olha só a Sagu. Olha lá, tá ficando bonito. Olha. né? Gente, olha Olha lá, só a tá Sagu. ficando bonito dela ali. Olha que linda. Gente! Olha só a Aba-íris. Ah, A Sagu, A essa aí. Aba-íris ali e aqui a Sagu. Ai, a Aba-Íris, acho que a Sagu ficou melhor. Baixa aí. Eu acho que a Aba-íris ficou melhor. Vamos tentar Ué. abrir ela. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like. Se não gostaram, deixa o like igual. E não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar os sininhos para não perder os outros Nenhum vídeos. vídeo. E, gente, se vocês estão torcendo pra essa horrível slime Sagu e vocês estão torcendo pra maravilhosa Aba-íris, Deixa o like para as duas. se vocês gostaram da minha, que é a da nossa equipe, que é a Aba-íris, tive uma ideia. Que tal o nome da nossa slime ser o nome da nossa equipe? A nossa é Aba-íris, o nome da nossa equipe, e a de vocês Sagu, a equipe de vocês. Ah, é verdade, pode ser. Pode ser. E, gente, essa daqui eu gostei bastante porque tá com um efeito brilhoso. Ficou bonito, né? Acho que é porque a gente usou essa cola que ela é esse efeito meio brilhoso. Meio brilhoso não, ela é meio transparente. Ela é transparente com corante. Mas a Aba-íris também ficou bem bonita. Brilhoso. Só podia ter botado um pouco mais de cor de bolinha. pra Ela ficar já, mais- olha, ela já tá ficando. Olha. Ah, agora ela melhorou. Melhorou muito. Agora ela quebrou. Muito, muito, muito. Quebrou. Então, pessoal, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.